Coromandel, no coração de Minas Gerais, é um palco vivo, onde a música sertaneja ressoa como a alma do sertão. Neste solo, a tradição encontra as novas gerações, e o som da viola nos lembra de quem somos. A música é vida, né? Eu acho que sem a música não faz sentido as coisas. Goiá, o poeta do sertão, fez da música sertaneja um tributo à simplicidade, ao amor pela terra e à essência do homem do campo. Seu legado vive entre essas paredes, onde cada verso ecoa como uma oração ao sertão. A música sertaneja mais regravada, né, no Brasil hoje é Saudade Minha Terra, do poeta Goiá. Então a gente, né, tem essa obrigação, a gente que gosta da cultura, gosta de música, a gente tem esse dever e essa obrigação, né, de fazer um pouquinho que a gente der conta para manter essa tradição e continuar levando o nome de Coromandel com a música sertaneja. No projeto Viola e Cultura, crianças, jovens e adultos se encontram em torno de um instrumento que carrega séculos de história, sob a orientação de Dênio. A música torna-se ponte entre gerações, conectando o presente às raízes do passado. O projeto Viola e Cultura, ele teve até uma ideia antes um pouquinho, mas ele iniciou em 2017. Sempre o pessoal sabia que eu tocava viola e tal, e sempre me procurando para aulas de viola, querendo aprender, sabe? Aí eu pensei, esse negócio é importante, né? Manter essa tradição, não deixar acabar a tradição da viola. Aí eu criei o projeto Viola e Cultura e levei para a administração e tal, e tivemos o apoio, né, aqui da Casa da Cultura, e iniciamos o projeto em 2017. E esse projeto dura até hoje, né, com sucesso, graças a Deus. Tem uma fila de espera, sabe, de alunos, e a gente está aí, né, os alunos, desde criança até adultos, e a gente tem essa total de 15 alunos, né, as aulas são semanais, e a gente está sempre incentivando o pessoal a cuidar da viola. Aos jovens, né, a gente quer deixar essa mensagem, né, para cuidar, né, da cultura, a música, tudo, né, não só a música, mas tudo tem que evoluir. Mas a gente tem que saber da onde que é que veio, né, de onde começou, como começou. E então os jovens, né, procurem estudar música, procurem pesquisar sobre música, né, que a música é muito bom para a formação do cidadão. E para os adultos também, a música tem um poder, né? Tem um poder de a pessoa que ouve música, a pessoa vive bem, né? A música tranquiliza.
Então, a música está presente na vida de todo mundo, né? Além do projeto, né, das aulas de viola, eu também tenho o projeto da dupla Paulo e Deni, que nós começamos em 2007, né, gravamos 2 CDs, fizemos várias participações em CDs, né, de outras duplas, em DVDs, e agora, né, com a era digital, a gente também está com algumas músicas nas plataformas e a gente mantém essa tradição. O show também de Paulo e Deni também é de viola, sabe, música raiz, músicas autorais nossas também, e sempre levando a viola no peito. Quem quiser conhecer o projeto, pode vir que a gente pode nos procurar que a gente está à disposição. A viola, símbolo do sertão, ressoa ensinamentos que atravessam gerações, unindo tradição e futuro. Em cada peça, Louro coloca alma e dedicação. Sua arte mantém viva a sonoridade autêntica do sertanejo, conectando músicos ao passado com o som inconfundível da viola. A gente faz violão, faz viola, faz cavaquinho, mas hoje o comércio maior é viola mesmo. Eu faço mais a viola. Violão eu faço assim, algum lá por acaso, por encomenda, sabe? A arte de construir violas é um trabalho que preserva a alma sonora do sertão. Eu mesmo admiro, depois de pronto, eu admiro como que foi eu que fiz, sabe? Isso é gratificante demais pra gente, porque quando você pega um instrumento bem estragado e que você consegue recuperar ele, sabe? E fica em aspecto de instrumento bom mesmo, aquilo é gratificante demais, né? Não pela parte financeira que você vai pegar, mas pelo que a beleza que ficou, o quanto a pessoa sai satisfeita, né? É um sentimento, que concluiu a obra que ele queria, né? E a gente faz, fica muito bom. Isso é gratificante pra gente. E tem saído bem, tem muita viola minha esparramada aí nesse Brasil, para todo lado. Até lá pro Acre tem viola minha, sabe? A pessoa fica sabendo, não, vou lá. Procura, né? Vem serviço demais para mim de Uberlândia, vem até de Belo Horizonte, de Brasília, porque vê falar assim, a Coromandel tem um louro que faz serviço assim e capricha direito, faz direito. Aí vem de longe, fala, não, eu tô aqui porque fui informado, né? Sempre foi assim. E aqui, vou levando a vida, né? Juliano Reis, cantor e apresentador de televisão, percorreu o Brasil divulgando a música sertaneja, mas foi em Coromandel, ao se deparar com a obra do poeta Goiá e a riqueza cultural de seus conterrâneos, que se apaixonou ainda mais por esse estilo tão autêntico. Eu tenho o prazer de estar com os grandes artistas nacionais, até há tempos atrás, porque eu faço a festa de Barretos já há mais de 10 anos, somos credenciados na festa de Barretos, valorizando os grandes artistas. Tive o prazer de estar agora em 2024 com Trio Parada Dura, também com Lourenço e Lorival, esses grandes artistas que passaram gerações, né? E o nosso maior prazer é levar a boa música sertaneja através desses grandes artistas também para a juventude que nos assiste. Isso para nós é muito importante, porque através desses grandes heróis que batalharam e sempre seguraram a música sertaneja, nós estamos passando a boa música de gerações a gerações. Então, para nós é muito importante. Eu fico muito feliz de saber que hoje tem vários cantores aí, mirins, seguindo essa nossa música tradicional, essa nossa música sertaneja. A música sertaneja ecoa em todo o Brasil,
mas em Coromandel ela pulsa com uma força única. Chapéu de palha e uma viola, cantando sempre uma canção. É o sertanejo, simples, modesto, relíquia pura lá do meu sertão. Quando eu vejo um caboclo humilde numa casinha feita de saber, respeito muito esse personagem. Ele conserva meu país de pé. Eu que nasci no rancho do sertão, eu sei contar da vida lá da roça. E é isso que a gente quer. Nós que já estamos aí há muito tempo na estrada, a gente quer isso aí, que a nova geração siga esse caminho, representando e valorizando a boa música sertaneja. Beleza? Cantando sempre uma canção, é o sertanejo, simples, modesto, relíquia pura lá do meu sertão. Éder Júnior nasceu com a visão normal, mas aos 23 anos sua vida tomou um rumo desafiador. Ele perdeu parte da visão e hoje vive com apenas 17% de sua capacidade visual. Apesar disso, sua paixão pela música sertaneja tornou-se ainda mais forte, transformando cada desafio em uma nota de superação. É uma barreira aí que nós enfrenta aí de longas e longas datas, longas e longas épocas, e não é de hoje não, e tem muito que melhorar aí. O violão foi o Dolemon, irmão do Valterson, aquele que já candidatou a prefeito, que me ensinou. Parecia que eu peguei o trem, eu já sabia. Nem eu não entendi. Quando eu fui aprender a tocar violão, até eu fiquei admirado. E é feito daqueles beijos que eu te dei, daquele amor cheio de ilusão, foi a razão do nosso querer. Mas o Eduardo, a gente tentou da melhor maneira possível a utilizar a audição, a percepção, para que eu consiga tocar os dois instrumentos e sobressair neles. Se ao meu lado muito sofresse, o meu desejo é que vivas melhor. Vai com Deus, sejas feliz com seu amado. A música é a ponte que supera desafios e une vozes, mesmo nas adversidades. Quem tem os amores que tive na vida é gente entendida na mágoa e na dor, e sabe por certo que um doce carinho às vezes cria em forma de flor. E barreiras é a gente mesmo que põe. Não é o outro, não é o colega, é a gente mesmo. A barreira está na gente. Toda do interior. Entre as cordas, a viola e os palcos da sua cidade, Wesley representa o amanhã da música sertaneja. Seu talento floresce em um solo fértil de história e paixão. Eu dou motivo pra me chamar de caipira, mas continuo lhe tratando de senhor. Eu não me zango, pois não disse uma mentira. Pelo contrário, isso até me dá valor. Sua infância foi lições de faculdade. Na realidade, hoje é grande doutor. Não tive estudo
escola foi trabalho, desbravando meu sertão no interior. Foi importante eu ter feito esta viagem, pois conheci essa frondosa capital. Estou surpreso vendo tanta aparelhagem. Para o Senhor tudo isso é normal. Sou um paciente que o destino lhe oferece. Não me conhece como um profissional. Lá onde eu moro, o Senhor se sentiria como eu me sinto aqui neste hospital. Ah, eu domino aquele incêndio alastrado, que sempre o raio deixa fogo no espigão. Se der um golpe em um jato pairado, eu sei o lado que a árvore cai no chão. Sou especialista em mata-burros e porteiras. Sei a madeira que se usa pro morão. Vamos comigo ver meu mundo ao céu aberto, onde o trabalho também é uma operação. Todas as vezes que me chamam de caipira, é um carinho que eu recebo de alguém. É uma prova que a pessoa me admira, e nem calcula o prazer que a gente tem. Doutor, agora nós já somos bons amigos. Vamos comigo conhecer o meu além, para dizer que sou caipira da cidade, mas lá no mato eu sou um doutor também. A nova geração mantém vivo o legado sertanejo, com raízes no passado e olhos no futuro. Coromandel não é apenas o palco do passado sertanejo, é a melodia do futuro. Em cada corda tocada, em cada verso cantado, renova-se a promessa de que as raízes do sertão continuarão a florescer.